Ei! Ei, ei, tá louco? Tá maluco? Idiota! I've been looking for you, Lone Star. Caraca, eu podia ter estourado tua cabeça agora, cara. Eu, hein? Eu queria te agradecer, eu tô me sentindo bem melhor. Oh, que bom. Que bom pra você. Agora, ó, vaza, vaza do meu carro. Eu preciso tomar de novo aquilo que você me deu. Ô, viadinho, se você não tiver dinheiro e nem clientes... Vai, vai. Vaza do meu carro que eu tô ocupada. Você tem o suficiente pra 20 pessoas? Hã? Tem. Tem. O Paulo tá me esperando. Ai, cadela! Para! Para! Que isso? Sua puta! Tá louco? Você tá maluco? Você vai vazar daqui! Vaza, sai daqui! Sai daqui! Sai de cima de mim! Vaza. Sai daqui! Vaza daqui, Cleo! Sai daqui! Eu sei o que você fez, Luiz. Eu fui até a casa da Sandra, eu falei com a mãe dela, eu já sei de tudo. Você só sabe destruir a vida das pessoas, é só isso que você sabe fazer. Muito observador. Não, não, não. Mentira. É muito bonita. Posso emprestá-la se você quiser. Talvez eu goste dela. Alguma coisa queira me contar? Alguma coisa que você queira saber? Não. Eu sou sua esposa. Eu sei de tudo. Você sabe? Eu não fiz isso, eu não sei quem foi, eu não tava aqui, eu não sei. Ah, não sabe? Não. Sabe? Eu não sei, eu tô falando que eu não... Sabe, sim! Eu não sei, Giro! Eu não sei! Eu só sei do meu filho, Giro! A única coisa, o meu negócio é com ele, cara. Eu só sei do meu filho, eu não tenho por que fazer isso aqui. Entendeu? Eu te juro por tudo quanto é mais sagrado que eu não tenho nada a ver com isso, cara. Inglês eu não falo, mas eu consigo entender tudo. E espanhol é só o básico. É portunhol mesmo, tipo, olá, que tal, essas coisas. Olha o que aconteceu com a gente. Olha o que aconteceu com o nosso filho, Marcos. Não aconteceu nada com o nosso filho. Não vai falar pra mim que nada aconteceu. Não aconteceu nada, tá não, tudo bem. Não, não aconteceu. Eu não quero ouvir não, sobre tá isso. Tá tudo bem. Você tá escutando?